Vamos lá, clã, sorteio aí pra vocês. 3, 2, 1, foi. DCG Minato. Paulo, meu tio tem um estacionamento. Ele fatura 600 milhões de reais por ano. Seu tio não tá querendo adotar um calvo de pet, não? Caralho, 600 milhões de reais por ano. Dá quantos por mês? Irmão, tu tá falando que seu tio fatura 69 mil reais por hora? Dividido por minutos. Não, não tem como. O cálculo não bate. O cálculo não bate. Não existe um estacionamento que fatura mil reais por minuto. O tio dele é dono do pátio. Caralho, aí eu boto fé, mano. Se for dono do pátio, mano, eu boto fé pra caralho. Está rolando o maior sorteio da história do canal. O sorteio mensal do mês de abril está avaliado em mais de 93 mil reais. Ele conta com uma M4A4 HAL Minimal Wear e mais 14 facas Doppler, Butterfly, Karambit, M9, Talon e muito mais. E para participar, basta depositar no csgo.net utilizando o cupom CALVO e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Cupom CALVO 30% de bônus, 200 doll. Ah! 200 doll. 30% de bônus vai pra 260 e fé. 260 dólares. Mano, eu vou abrir caixa. Alvo mínimo. Ah, guys, liberou pra construir lá no terreno que eu, no slot que eu comprei. Liberou ontem. E paga! Tá lá, clã. Depositamos 200 doll pra ele, já ganhamos 212 e ainda temos 217. Cê é louco. Tá melhor que estacionamento isso aqui. Tá melhor que estacionamento. Nem estacionamento dá tão dinheiro assim. Ai, meu Deus do céu. Mano, eu vou continuar abrindo aqui. Vai que paga mais alguma coisa. Não, o que aconteceu? Criaram um grupo no WhatsApp com todos os donos de terreno do condomínio e não colocaram eu. E aí, todo mundo teve que fazer uma contribuição pra pagar uma taxa, pra abrir alguma parada lá, pra poder ter síndico, essas porra. Foi 600 reais dividido por todo mundo. Só sei que só pagou quem tava no grupo. Aí eu até brinquei com o cara, falei, porra, esse grupo eu não quero participar, não. Saulo, tu vai ripar todo o saldo. Não, nós já tá na good, porra. Nós já tá na good aqui, eu não peço mais nada, não. Eu só quero... Isso aqui, na verdade, eu vou dar de gorjeta pro CSGONET. É, gorjeta. Tip, tip. Pô, mas dá pra pegar mais alguma coisa? Não, não dá, não. Não dá, não, bobo. Não dá, não. Mano, e se nós for pro Aprimoras agora? Que maluco. Paulo, você já pegou a luva. Relaxa. Sem dó no Aprimoras. Dá pra forrar. Então, é isso que nós tá querendo. Paulo, abre a Spirit pra aumentar o lucro. Porra, eu quero essa luvinha que eu já até pensei no título desse vídeo. Eu só preciso que venha essa luva. Temos mais 10 tentativas de 1.72. Dá pra ganhar, clã?
Ai, clã, sabe o que eu ia fazer? Eu ia pegar essa luva aqui e ia trocar pela Gucci Tiger Tooth. Mas agora, já que a gente não conseguiu pegar a luva, sei lá o que eu vou pegar pra ele aqui. Vou fazer o seguinte, vou abrir as caixas gratuitas. Deu bom pra caralho, pô. O inscrito ganhou o sorteio de graça e saiu forrado. Ai, meu Deus do céu. Era isso que nós precisava. Isso tem 993. Tá, vamos pegar pra ele aqui uma Ursus. Vamos pagar pra ver. Vamos pagar pra ver. Caralho, mano, ela, ponto positivo, ponto negativo. Veio com uma quantidade legal de azul, veio um pattern bem legalzinho, bem show de bola. Ponto negativo, o float veio todo mal acabado. Ela tem seu charme, mas, pô, podia ter vindo com um float um pouquinho melhor, que aí ficaria mais legal ainda. Porque o pattern em si é bem foda, mas o float deu uma... Tá good, foi de graça pra ele. É, pra ele foi de graça, não. R$1.081 na faixa aí, pô. Eu acho que ele não tinha faca, deixa eu ver. É, ele não tinha faca, agora tem. Mano. Vamos lá, clã. O Diego Lins quer uma Sport Gloves Scarlet Shemeg. Veterana de guerra, bem desgastada, field tested, minimal wear. A gente vai tentar uma minimal wear, Diegão. Tamo por nada. 26 tentativas de 10 doll e fé. E fé, Diegão, fé. Diegão, vamos! Então toma! Sport Gloves Scarlet Shemeg. Depositamos $200. Ainda temos 220. E a luva é sua, irmão. Isso é csgo.net. Isso é cupom calvo. 30% de bônus no seu depósito. 9994. Tá ótimo. E, Diegão, você pediu ou uma Sport Gloves Scarlet Shemeg ou uma Driver Gloves Snow Leopard. Se eu falar pra tu que dá pra nós buscar as duas, basta ter fé. Eu te avisei pra não perder a cabeça. Eu te falei que você era minha princesa. Eu te provei, você na incerteza. Acreditou na sua amiga que queria um deixo. Agora adivinha quem chora na minha. Pede uma chance, quem? Sua amiguinha. Ela também quer entrar pra minha família. Mas não vai não,